Pessoal, tem água ali pra todo mundo. Já vamos pegar pra adiantar. Assim que tivermos com a água, a gente vai iniciar.
centinha histórica de Milhópolis, casa de Peruca, e essa categoria. É que se luta uma nação, na sala de aula não há idade nem cor, por isso cansei de respeito meu professor. Eu queria, como eu gostaria, um discurso bem mais feliz. Porque tudo é educação, é matéria de todo tempo. Ensine a quem pensa que sabe de tudo, a entregar o conhecimento na sala de aula. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso passei de respeito meu professor. Na sala de aula é que se forma um cidadão. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso passei de respeito. Preparando o uniforme aqui, vou acabar. Eita, daqui a pouco está saindo essa manifestação. Vamos acompanhar passo a passo esse dia histórico aqui. Milhópolis, fim de luta. São muitos sucessos. Ao vivo nesse dia histórico na cidade de Heliópolis, aqui se encontra o presidente do Cinelli, se encontra toda a categoria, os professores do sindicato, está todo mundo por aqui, e nós estamos aqui para acompanhar passo a passo esse dia de luta. Vamos iniciar agora, vamos acompanhar. A gente só iria até a prefeitura, vamos passar pela Praça do Forró, subir a avenida e ficar na Praça da Prefeitura. Não fiquem tão juntos por conta da leitura das faixas. Todo o Brasil nesse dia de luta diferenciado. Vamos acompanhar passo a passo. Vai iniciar agora. A você que está assistindo, compartilhe esse vídeo. Bote nas suas redes sociais e vamos apoiar essa categoria, que é a categoria que tem lutado pelos seus direitos. 33% é lei. A crise do magistério tem que ser respeitada. Professores, protetores das crianças do meu país, eu queria, gostaria. Estamos aqui acompanhando ao vivo essa manifestação. Eles vão passar pela praça do forró. Na sequência, vão parar na frente da prefeitura, vai ter aquela passeata muito incrível. Nós vamos acompanhar a passa a passo. Vamos curiosos, já estão por aqui por perto. Vamos passear, vamos participar desse movimento aí.
na sala de aula, ele se for um bom cidadão. Na sala de aula, ele se muda uma nação. Na sala de aula, não há idade nem cor. Por isso, nascente, respeite o meu professor. Na sala de aula, ele se for. Bonita, passeata, manifestação. Ela passou um dia diferenciado hoje. Ai, passei um dia de luta nessa categoria. E as faixas fala, é lei para ser cumprida. Outra faixa aqui, não caberá sobre isso, professor, de qualidade, sem valorização dos servidores. A outra faixa aqui, se der defesa dos direitos dos servidores. Como eu gostaria, você vai ver aqui, um discurso bem mais feliz. Porque não é educação, é matéria de todo. Essa faixa de sindicato livre, quem pensa que sabe de tudo, entregar o conhecimento. Na sala de aula é que se forma um cidadão. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso tá sempre respeito o meu professor. Na sala de reajuste já. Aqui diz reajuste de 4% é lei. Oi, oi, atenção, Paulo. Tirar seu carro aqui, por favor. Professor Paulo. Professor na rua. E nossa, o dono do carro com a placa RT03J78. Está presente aqui na manifestação. Vamos é Vanilson e Paulo. Passo a passo. Esse dia de luta. Para então passar. Organizando aqui, esperando a saída. Enquanto isso, estamos por aqui. Fica aqui na sombra aqui. Então daqui a pouco vai sair. Viu, Vitória? Pra frente, porque já vai se organizando, já vai, tá tudo pronto pra sair. Estamos aqui aguardando a saída desse dia histórico na cidade, mas é dia de luta. Gostaria de um discurso bem mais feliz, porque tudo é educação, é matéria de todo mundo. Ensine a quem sabe de tudo, vai pegar o conhecimento.
para todo o Brasil. A sala de aula é que se conta. Todos que estão nessa luta. A sala de aula é que se conta. Uma nação. Já. Que lutam e reivindicam pelo reajuste 33.24 referente ao Cristo Magistério, conforme a lei 11.738. Então, o professor que sofre em sala de aula também merece ser valorizado. Não estamos cobrando nada mais do que aquilo estabelecido em lei. Diante da proposta oferecida pela gestão municipal de 15%, a gente vem mostrar à sociedade que a gente não aceita menos do que está estabelecido em lei. Assim como também não aceitamos... O senhor continua descendo aqui pela praça de eventos, com a ponta na frente. E vamos nessa luta. Professores, protetores das crianças do meu país, eu queria. Gostaria de um discurso bem mais feliz. Então, pessoal, diante desse cenário de indefinição, a gente reivindica nossos direitos, informando inclusive que a gente não iniciaria as aulas no dia 14 de fevereiro, porque é importante que o professor mostre à sociedade que está vivo e que
luta pelos seus direitos. Por essa razão nós estamos hoje. Na sala de aula não há idade nem cor. Por isso, cacete,
chances do meu país. Eu queria, como eu gostaria, um pouco bem mais feliz. Então, pessoal, para quem está a sensação que está acontecendo, nós, professores do município de Ariópolis, saímos às ruas hoje para pedir ao prefeito do município o cumprimento da Lei 11.738, de 2008, para mostrar que os professores que votaram, que acreditaram no prefeito do município, prestam uma unidade, a sala de aula na humanidade, nem como
Ele vem cobrar, ele tem direito dele, ele tá ruim. Mas que pensa
palmas pra ele. Bato palmas pra ele. Ele ganha de você. Bato palmas pra ele. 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 Que eles protetores das crianças do meu país. Eu queria, gostaria, de um discurso bem mais feliz, porque tudo é educação, é matéria de todo mundo. Na sala de aula é que se muda uma nação. Na sala de aula não há idade, nem cor. Por isso aceite e respeite o meu professor. Na sala de aula é que se muda. Aceite e respeite o meu professor. Bata palmas pra ele. Bata palmas pra ele. Bata palmas pra ele.
escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, esperas não és. Professores, as crianças do meu país, eu queria, gostaria. Oi, Aguinaldo. É matéria de todo mundo. Ensina a criança de todo mundo. Vai dar o conhecimento. Ensina. Pessoal, bom dia. Desculpe que o microfone acabou quebrando na avenida principal. O fio colou ali embaixo e teve esse contratempo. Mas nada que impedisse de cumprir o nosso objetivo, que é estar aqui pedindo à prefeitura, solicitando o cumprimento da lei 11.638 de 2008, que regulamentou o piso do magistério. Então hoje estamos aqui, voltando mais uma vez a protestar, certo? Pedindo o cumprimento de um direito que é nosso, um direito que é antigo, fruto de grandes lutas, e não poderíamos deixar de fazer esse ato simbólico, muito produtivo e muito importante, para mostrar a força que o professor tem. Professor esse que é tão sofrido em sala de aula, professor esse que muitas vezes não tem nem material para trabalhar, mas está ali dando o seu suor para tentar transformar uma sociedade que muitas das vezes nem sabe o potencial que tem. Então nós estamos aqui hoje na frente da prefeitura para dizer que a proposta de 15% não agradou aos professores e por essa razão estamos fazendo esse ato para mostrar não somente a Heliópolis, mas também a região, a Bahia e quem sabe até o Brasil, porque hoje a rede social permite isso com uma facilidade incrível. Então nós estamos lutando por uma causa que é nossa: reajustar o piso. Estamos falando de piso, mas parece que, e não vamos, na verdade, nos contentar com um contrapiso. Não é verdade? Então nós queremos sim os 33,24 e a proposta de 15%, a gente, já por indicação minha, inclusive, a gente não aceitaria uma proposta que não chegasse a ser apresentada nem na metade. Então 15% é inviável e na reunião, como eu falei, eu volto a afirmar aqui, eu teria vergonha de apresentar aos professores uma proposta de 15%. Foi isso que eu disse lá e é isso que eu digo aqui. As falas têm que ser claras e transparentes, porque é para isso que nós lutamos o tempo inteiro, às vezes levando pancada, mas é isso, é igual bolo. Quanto mais bater, mais a gente cresce, a gente fica fortalecido. Então, gente, é importante que se diga aí, que circula um áudio do presidente falando sobre o presidente Bolsonaro, falando sobre os sindicatos que estão calados. Primeiramente, que o piso não foi instituído por Bolsonaro, certo? Já cabe até também um fora Bolsonaro, que tentou fazer política em cima do piso do magistério, certo? Primeiro que ele usou de uma manobra essa que deixou prefeitos, governadores, achando que viria uma proposta menor do que já tinha sido anunciado pelo valor anual mínimo do aluno, que teoricamente é o que reajusta os nossos salários. Ele deixou todo mundo acreditar, inclusive nós, que teria uma MP que reduziria esse valor. E aí todos ficamos angustiados e preocupados, de repente ele, para fazer palanque político, porque sabe da derrota, ele já sabe que não vai ganhar mais, e aí ele vem dizer que, eu sou a favor do professor, eu defendo a causa do professor. Todo mundo sabe que é mentira, não dá para acreditar nessa balela. E outra coisa, é o maior reajuste já dado na história do Brasil. Gente, esse valor aí refere-se a 2 anos, certo? Lembrando que já existe aí todo um
processo de regulamentação para que a gente não tenha esse valor do piso reajustado pelo valor aluno, para a gente não é vantagem, que será apenas uma recomposição do salário pelo valor da inflação, ou seja, poder de compra praticamente zerado, certo? E onde é que fica a qualidade de vida? Como vamos estimular os nossos alunos a ter sonhos se a gente não consegue sonhar? Entendeu? Professor sem qualidade de vida não consegue transformar. Professor sem ser valorizado não consegue transformar, porque fica frustrado, certo? Agora nós precisamos sim cobrar os nossos direitos, dar o melhor em sala de aula e lutar para que o nosso município seja cada vez mais fortalecido a partir, e aí eu peço a colaboração de todos, pelo número. Gente, vamos fazer um minuto de silêncio porque está vindo um velório, o cortejo. Vou continuar aqui, mas vou baixar um pouquinho o tom, né? Por conta do cortejo. Em respeito à família que perdeu um ente querido. Gente, então, dando continuidade, certo? Nós não podemos, enquanto professores, trabalhar com injustiça, porque a gente já é tão injustiçado socialmente, diante de tantas coisas. E diante de tanta coisa que eu ouvi também, eu gostaria de fazer aqui alguns posicionamentos que... talvez sejam até polêmicos, mas que também são muito necessários. Tem três pessoas que colaboraram muito, cinco no geral, que colaboraram muito para o entendimento, para as discussões, para o debate, mas que são pessoas que ficam, que não se mostraram visivelmente para vocês, e que às vezes a gente não sabe que por trás disso tudo tem pessoas que também colaboraram muito para que a gente pudesse chegar a um entendimento de como é que está a situação do Fundeb e até mesmo dizer como é que estava, se mostrar contrário a, até mesmo a proposta. E aí eu tenho que agradecer a essas pessoas que me passaram dados, inclusive, como Tamires e Isaqueu. Eles estão sempre dispostos a passar o que a gente precisar, assim como vocês também. Eu tenho, inclusive, a folha de forma antecipada que eles acabaram. E eu também tenho que falar, e essa fala é um pouquinho... Vai para frente. É um pouquinho polêmica, porque muita gente acha que está lá, mas que não fez nada. E aí eu tenho que dizer que tem pessoas que saíram da reunião, pessoas que bateram em mesa e que foram contrárias. Essa pessoa foi o Suzemar. Ele bateu de frente. Certo? Ele está com a gente, embora ele esteja assumindo outra função, na função de convênio, inclusive aquela escola de 8 milhões já tem o dedo dele, a gente não pode ser injusto de não falar. Então é importante dizer de forma muito clara e verdadeira aquilo que tem que ser dito. Dito isso, a gente perde os 33,24%, que é o que é direito do professor, e aquilo que é estabelecido em lei. Certo?
Isso é muito importante. Aí eu tenho também o vereador Luiz, o vereador Zimar também, que batalham ali de frente, que compartilham, né, da nossa ideia, comum da nossa ideia. E, gente, a proposta de 15% foi rejeitada por todos, eu já indiquei, né, que fosse rejeitada. O professor Romário, ele trouxe para a gente uma ideia, uma sugestão de uma proposta de 20%, dando 3 meses para reavaliar, reajustar, fazer o que fosse possível. Uma proposta que foi também rejeitada pela categoria. Só que quando eu cheguei em casa, e eu vou ter que dizer porque é importante que todo mundo fique sabendo, não vou citar nomes, é claro. Mas muita gente disse, ah, é porque a gente não aceitou 20%. E para depois ir fazendo a reavaliação. Digo, olha, eu disse o tempo inteiro que a decisão não é unilateral, tem que ser de categoria. Não adianta Joana aceitar 10, Antônia 5, Maria 56, João 33 e alguém 15, não dá certo. É a categoria que tem que subir para reivindicar isso. Então, a proposta também foi, não foi aceita pela categoria, mas muitos professores ficaram com receio de judicializar e demorar tanto, e aquela situação toda. Mas o que ficou decidido em assembleia era que os professores não aceitariam menos de 33.24. Nesse momento eu vou franquear a palavra, doutor João Antônio, está aí, as meninas do Conselho do Fundeb, caso queiram também se posicionar, e demais professores, caso queiram também usar a palavra. Enquanto, doutor João Antônio, converso com vocês, eu peço às meninas, à diretoria do sindicato e ao Conselho de Fundeb para ir comigo até a prefeitura. Bom dia a todos, né? Mais uma vez é uma satisfação comigo nas reuniões deste município, né? Durante nossa caminhada eu vinha fazendo uma reflexão e voltei um pouquinho lá no meu primeiro período de direito. Nós tínhamos uma disciplina que era introdução ao estudo do direito e nós tínhamos uma tríade lá: fato, valor e norma, né? Fato, valor e norma. Então, a partir dessa tríade se criava a lei. A sociedade valorava os fatos e ali, a partir da valoração do fato, criava-se a lei. Ou seja, a lei ela é criada de acordo com a realidade, de acordo com a necessidade social. Nós temos hoje aqui uma categoria, de fato, que luta por um direito que é assegurado por lei, né? Então, nada mais justo do que o gestor deste município, né, dialogar de uma forma que venha respeitar esse direito, porque reconhecido ele já é, certo? Reconhecido ele já é. Então, hoje, nós estamos aqui, em praça pública, nos manifestando e dizendo que nós não concordamos com todo e qualquer ato contrário, né, à lei, porque a lei, ela tem que ser cumprida, né? Eu peço às vezes assim, desculpa, eu falo, mas eu falo, o meu tom de voz, meu timbre de voz é um pouco alto e às vezes as pessoas até interpretam de forma diferente. Mas o que eu tenho a dizer a vocês é que nós estamos juntos nessa batalha e peço que essa manifestação ela não pare por aqui. Nós temos que continuar lutando. Nós temos as redes sociais. Vamos postar, vamos demonstrar o nosso inconformismo em relação ao que está acontecendo no município de Heliópolis. Certo? Então, eu digo a vocês que estaremos juntos nessa batalha e se não pode pagar, prove. Seja administrativamente, mas prefiro que seja judicialmente, porque acredito que judicialmente tudo será mais transparente e nós poderemos, de fato, né, chegar para vocês e deixar as claras a situação realmente, né, que se encontra o município. No entanto, estamos sim abertos ao diálogo, porque vejo essa necessidade, até mesmo porque no procedimento ordinário a gente percebe que existe aquela primeira audiência ali onde se busca, né, onde se busca um possível acordo. Então, antes de ajuizarmos uma ação específica para tutelar tal direito, vamos dialogar, prefeito. Nós estamos aqui para isso, para defender o direito do servidor público do nosso município. Nenhum direito a menos, e sim
ao reajuste do magistério, no importe de 33,24. É o que pedimos. Senhor presidente, gente, então aqui nós podemos, né, franquear a palavra. Cadê o presidente para resolver essa situação? Só um minuto, viu? Para a gente poder passar. Lembro
manifestações constantes, greve e até, se necessário, invadir escola, pelo precedente de aceitar o atraso no pagamento de 10 dias. Quando foi no ano de 2011, abrimos outro precedente que não queriam pagar o piso. Foi necessariamente, novamente, a gente estar nessa praça, sair nas ruas e cobrar. Eu, né, que praticamente com 25 anos de carreira, imaginava não passar mais por isso. Porque acredito que todas as ações feitas, toda a história de luta do professor, principalmente na nossa terra, já estava servindo de exemplo para outras cidades. Mas infelizmente estamos aqui novamente. Uma classe de professor que apoiou praticamente, maciçamente, a gestão que está. E hoje nós estamos levantando uma bandeira para correr atrás de uma coisa que é lei. E uma frase que foi postada, eu acabei lendo e relendo, ouvindo, eu dizia sempre, lei é para ser cumprida. Mas eu achei mais consistente, mais verdadeira, quando diz que lei não é só para ser cumprida. Lei é para corrigir justiças, é para fazer justiça. Porque nós, professores, não recebemos o que muitas pessoas pensam, que muitos governantes pensam, que diz que professor ganha muito bem. Nós recebemos o justo. A lei vem corrigir tudo que nós passamos anos anteriores. Nós deixamos de receber. A lei é justiça. Não temos que sentar para negociar um direito que é nosso. A matemática diz que é muito fria e não é. Quando se diz que tem uma proposta de 15%, está dizendo a nós professores, eu quero 18% de vocês. Eu quero que todo mês tire 18% da nossa conta. Isso não é justo, isso não está na lei. A lei vem para ser cumprida e ser justa. E nós, enquanto professores, professoras, devemos dar um exemplo a nossos professores, a nossos alunos, aos nossos estudantes e a todo cidadão e cidadã, tanto da nossa cidade como toda a região, como Brasil e mundo. Vamos valorizar o nosso suor. A gente não está indo para a faculdade, a gente está fazendo curso, não é porque gosta, nem para ser bonitinho, não. A gente vai porque está o melhor nosso na sala de aula. A gente quer ver nossos alunos crescerem e aprenderem. Nós queremos ir para a sala de aula. Tanto quanto os alunos, como os pais, nós sofremos também, dando aula online. Porque não sentimos mais o calor humano, nós queremos ver o brilho no olhar dos nossos alunos, dos nossos estudantes, e queremos também fazer a nossa parte em mobilização social enquanto profissional da educação. Mas para tanto, devemos ter sim, dar esse exemplo. Nós não podemos achar e pensar como essas pessoas que acham que professores já ganham muito bem. Nós recebemos o justo, e o justo é o que está na lei. A lei diz que tem que fazer o sol para você, prefeito. É você que tem que ir atrás dos recursos. Professor tem que dar aula. Todos os professores e professores querem dar aula e querem receber dignamente. Não vamos abrir precedentes. Muito cuidado quando se abre precedentes. Que os 18% que hoje querem usurpar, no próximo ano, pode ser mais 5, e no final das contas, nós estamos dando o nosso salário todo a uma prefeitura que deve valorizar e respeitar nosso trabalho. Assim é que se faz gestão. Pense, prefeito, nós não vivemos mais na terra do colonialismo. Nós não vivemos uma monarquia. Você, prefeito, você é um servidor público tanto quanto a gente. Nós passamos no concurso, você foi aprovado na eleição. Então tem suas responsabilidades. E uma delas é zelar pela educação, é zelar pelo bem do povo de Heliópolis. Não é achar que a prefeitura é só eternamente, que não é.
faça valer os seus compromissos. E os professores e professoras chamam para o seguinte: vamos dar aula amanhã? Vamos. Eu não sei. Eu não sei se eu vou, porque eu fui... Não fui exonerado, porque eu sou concursado, mas eu não estou mais no ponto que estava, fiquei sabendo por terceiros. Tive que ligar ainda para o secretário, que me atendeu prontamente, e hoje eu não sei onde eu vou lecionar. Talvez depois de toda a manifestação, me indiquem, né? Mas não tem problema. Eu quero receber para lecionar em qualquer canto do município, que eu amo essa terra, eu amo Heliópolis e faço meu trabalho com amor, mas principalmente valorizando o profissional que eu sou. Mas vamos lá. Se caso chegar dia 1º de março, a gente não receber com reajuste, é necessário novamente tomar as decisões. E nessas tomadas de decisões, repito, não vamos abrir precedentes, porque o precedente é terrível. Não pagou, a gente sabe, vamos ser na justiça. Nós conhecemos a justiça na nossa Bahia. Ela requer atitudes e ações de parte, às vezes, que deveria ser dela. Se nós continuarmos dando aula seguidamente, esperando a morosidade da justiça, vai chegar o piso de 2023. E não vem não, mesmo. Aí vocês estão corretos. Não vem não. É necessário sermos efetivos nas nossas ações. Vamos torcer para que os professores que trabalham junto ao prefeito consigam esclarecer, tirar essa venda de quem acredita que recebemos muito bem e dizer: vamos pagar o piso e vamos fazer justiça. Ele vai estar de parabéns. Não pense, prefeito, que a gente vai estar em cada canto dizendo que foi por causa de pressão. Não. Nós estamos na rua, a culpa é sua. Estamos na rua, prefeito, a culpa é sua. Junte com as suas secretarias, junte com os seus poderes em Salvador e vá até Brasília, busque os recursos e pague o que é de direito. E nós, professores, vamos lutar sem abrir precedentes, porque o direito do piso salarial é uma luta pesada. Não foi ninguém que deu com a canetada, porque achou que Giovanni era bonitinho, olhou outra foto do Rio Grande do Sul, outro professor bonitinho, e aí deu para voltar. Não. Pessoas morreram, pessoas perderam emprego, pessoas deixaram suas famílias, para que nós hoje tenhamos essas condições de plano de carreira, tenhamos todos esses direitos. E agora que nós estamos usufruindo o suor e o sangue de muitos professores, de muitas pessoas, vamos ceder? Não. Por nenhum direito a menos, professor de Heliópolis não aceita o nosso pagamento do que o nosso, todos os nossos direitos. Um abraço e vamos à luta, e que Deus nos abençoe e vamos vencer mais uma vez. Pessoal, a palavra está franqueada, como foi passada aqui de Cristina, enquanto a Aguinaldo está, né, conversando. É matéria de todo o tempo.
Thank you.